tá lhe conhecendo. É meu. E o boi do lado. Meus ovos. Era seu. Porque quem tá fazendo minha bonitona aqui é ele, viu? Tô garrando por trás, em seu pilão, Charles. Para, tirou, não mata a porra não, moço. Só arranha mesmo. Eita, boi, tá vendo de onde aí, moço? Tu tá ganhando essa fila. Tá boi, filho do cão. Não é da boi, não.